bonita que eu já vi, grande. Ela tá brigando com a bolinha. Tem ração dentro da bolinha. É a bolinha que a tia Roseli mandou pra Cindy e a Pitica tomou posse. Ela se assusta com o barulhinho. Aí quando cai a raçãozinha, ela come o carocinho que cai. Mas bem.